Salve galera, tudo bem? Mais um vídeo para o nosso canal e já pedindo para vocês se inscreverem, adicionem o sininho que vem muita coisa boa por aí. A gente está em busca da música e o pretense e o samba e hoje estamos recebendo no nosso canal esse cara sensacional, mais uma cria da Novaes, o meu amigo, meu irmão Marcelo Saraiva. Obrigado, Rô, obrigado pelo convite. E aí pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso canal. Eu que agradeço, cara, um canal importante, galera. Vamos se inscrever, vamos acionar o sininho, vamos compartilhar, porque isso aí é a bandeira do Samba Rio Pretense. Que tá iniciando com esse cara aqui que é fera demais, que a gente já se conhece de longa data. Muito tempo, coisa boa. Vivenciamos muita coisa juntos. Muita coisa, Rô, muita coisa, cara. Marcelo, vamos conversar um pouco sobre samba, sobre a história, um pouco aqui de Rio Preto. E queria te falar desse papo musical, como que começou, como que entrou a música na sua vida. Teu pai era muito musical, sei disso. E me fala um pouco do que você lembra, o que te chamou mais atenção em relação a tocar, a cantar e fazer samba. Poxa, cara, eu comecei realmente com samba na Vila Novaes, né? Sim, ali foi a nossa casa, nossa casa, é o nosso reduto. E a gente começou ali naquele barzinho, grande barzinho do Carlito. Nossa. Que a gente se reunia, era os coros, era as cordas, não tinha microfone, palma. Nossa. Da mão, rapaziada, junto com o Benê, que teve aí também, um abraço. Ô, pro Benê, o Raí também, sensacional, você pequeno, enfim, a gente tava começando assim, 97, se me falha a memória, né? Sim. 97, foi muito bacana, e daí pra lá o samba tá na minha vida e graças a Deus é uma bandeira que eu quero carregar para sempre. Oh, que bom. Você lembra alguma música dessa época? A gente tocou muita coisa boa, né, Rô? A gente tinha muita coisa legal, mas assim, que eu gostava que o pessoal interagia era aquela do Originais do Samba. Oh, vamos lembrar. Domingo Alegria, né? Vamos lembrar. Domingo é dia, hoje, de alegria. Pega uma prancha, vou pro Guarujá, tiro um tiro. Oh, coisa boa. Ei, Marcelo, eu me recordo assim daquela roda de samba que era muito coração, né, cara? A gente fazia muita verdade, né? Muita verdade, fazer com o coração mesmo, sem pretensão de nada. Pessoal, o episódio que vocês estão vendo é que é tudo, não tem corte, não tem. É o vivaço, edição. É o vivaço. A gente realmente está vindo com o cavaco, com o celular, o cavaco e o presença samba, maravilhosa desse cara aqui. E bom, era isso aí, né? A gente fazia mesmo porque era, puxa vida, não tinha interesse de ficar rico, não tinha interesse de ser famoso, era curtir o samba, né? O samba, isso que era legal. Marcelo, quais são as principais referências assim, que você gosta de ouvir, que tá sempre na tua casa? Fala um pouco disso. Ah, cara, eu gosto muito de Bete Carvalho, eu gosto muito de Cruz, Demônios da Garoa, próprio Originais do Samba. Eu sou bem dessa samba raiz, assim, sabe? Sim. É o que eu gosto mais aí, né? Você, sei lá, tem alguma recordação de alguma música que você gosta de ouvir? Que você tá tocando por aí, que você gosta? Eu gosto muito de ouvir uma música que não só me remete a essa época nossa, sim, mas me remete às épocas que meu pai, meu finado pai, que tá lá com o Papai do Céu, gostava muito, que era o Trem das Onze, cara. A gente ouvia demais. Dá uma palhinha pra gente. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem, ele sai agora às 11 horas. Poxa, teu pai, nossa, eu tenho tantas recordações do teu pai, falando de Simonal, falando de... Meu pai tinha uma discografia enorme, né, Marcelo? Que show, cara. Teu pai era sensacional. Marcelo, o teu princípio, assim, na música, como que foi? Você começou a tocar sozinho, já começou com um grupo? Como é que... Cara, eu comecei, bicho, em 95, se eu não me falha a memória. É. E é muito engraçado, porque hoje o pessoal que eu vou falar aqui, tá aí nos sambas de Rio Preto. A gente tinha um grupo chamado Só Você. Só Você. Lá no Parque Industrial. É. Era o Marcelo Mel. Olha, que hoje tá aí, o Mel. Um abraço detonando, pra ele. Detonando, detonando. Vai vir abraço. Aqui no canal, hein? Vai vir aqui abraço. No canal. Marcelo Mel, Albano, Dudu Pandeiro. Olha Dudu, só. Meu parceiraço Albano também. Tá em Butu, né?
Alban tá em Votu, tá em Votu. Precisamos conversar com o Aí também. O João Cássio, um grande parceiro, meu grande amigo, o Rogério, irmão dele. A gente começou, cara. Começou naquela. Marcelo, você tem alguma lembrança de alguma música que vocês tocavam naquela época? Vocês tocaram em bastantes lugares, né? Ah, a gente pegava bastante festinha, um barzinho ou outro. A gente tava começando, já tinha um pessoal já das antigas aí que tava Zimba, enfim, que tava já estourado aí na cidade. Mas a gente gostava muito de tocar Raça Negra, acho que era legal. A gente tocava Cheio de Manias, cara. Cheio vamos de Manias era lá. Legal, era legal. Cheia de mania, toda nervosa, menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito, faz o que quer de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer, quero te deixar Ah, Raça Negra. Poxa, você chegou numa festa, tocou Raça Negra, você tá em não, casa. Tá tudo em casa. Aí você tá em casa. Poxa, o gosta demais. Marcelo, fala dos seus trabalhos atuais, o que você tá fazendo cara, hoje? Hoje nós estamos com o grupo Cinco e Samba, pegando bastante evento particular. Você pode falar aqui a escalação desse time ou não? Vixe Maria. Na lateral direita. Nós estamos assim, cara, tá eu, né, fazendo a percussão, fazendo um pouco de vocal. Uhum. Tem o Milton fazendo o cavaco. Sim, poxa. O Zé Rosa, parceiraço, fazendo o surdo. Uhum. Tem também o Éder, que faz a percussão também, faz o pandeiro. E o Cabelinho também, que vai com a gente aí, tirar uma onda aí com a gente no violão. Que legal, show. Marcelo, vocês são de parabéns. Acompanho o trabalho de vocês. Ah, e é muito, muito, muito verdadeiro, muito verdade, né, cara? É fazer com o coração. Eu acho que tudo que você faz na vida, que você coloca o coração em primeiro lugar, independente do seu samba, eu acho que a tendência é sempre sair bem-vindo, né? Sim. Marcelo, fala pra mim um episódio assim, marcante que você vivenciou no samba. Alguma coisa que você, assim, tem um carinho especial ou engraçado. Cara, fica à vontade, poxa. Ó, vontade. Eu lembro de um episódio, esse vai ficar marcado e você tava, você tinha... Que 15 anos, pô, 16 não vai anos. Eu, você, o Raí, o Rick, o Benê, naquela festa do Rio Preto. Lembra? Ah, sim, sim. Que o Rio Preto passou de Série A para Série C, sim, Série B, sim, alguma sim. coisa assim, não me recordo exatamente. E aí nós fomos no estádio assistir, já sim. fizeram aquela bagunça na arquibancada. Nossa, depois nós fomos tocar lá e tinha até um jogador, o Chuba. Chuba, olha aí. Chuba, que pegou pra tocar com a gente. E depois nós já demos aquele regaço na piscina. E... Verdade, pulamos na piscina, cara. Aquilo é tudo doido, né? Tudo, cara. Tudo a gente doido, era né? feliz, né? Não que não somos, mas sem muita responsabilidade. A gente fazia o samba com, assim, bem à vontade. Sim, Marcelo, eu costumo falar que o samba ele é tão incrível que ele te leva do castelo a... aos lugares menos favorecidos. Sim, as portas se abrem, né? Como é bom, né? Acho que se não fosse o samba, a música, a gente não teria conhecido muitas das pessoas que a gente conhece, muitos dos lugares que a gente conhece. Então, o samba realmente tem esse poder, né, cara? De aproximar, de abrir portas. A gente é sempre muito bem recebido. Como você falou, de Castelo, a periferia, de Zona Sul, a Zona Norte. Eu acho que isso aqui é o legal, né? Você se rotularia, assim, como da Novaes, um sambista da Novaes? Ah, sem dúvida. Novaes ali foi a minha casa, né, cara? Ali que começou, onde eu conheci toda a rapaziada, o Lê, o Raí, o Rick, o Benê, você, o Tamer, o Fabinho, sim, né, o Silvinho. Você lembra que o Fabinho trazia os CDs pra gente? Puxa vida, cara, a gente esperava ele vir pra trazer a novidade, né? E Fabinho, parceiro, Fabinho, um grande abraço aí também, viu, cara? Faz tempo que eu não te vejo, viu? Nossa. É isso aí, cara. Novaes, acho que pra mim foi onde começou e onde eu tenho ainda muitas amizades ali. É, o pessoal vai achar que eu sou puxa-saco da Novaes, porque eu já fiz o segundo episódio aí com o pessoal da Novaes. Galera, não é que lá realmente tem história. Lá é Reduto de Samba, né? Sem dúvida. Marcelo, vamos fazer um bate-bola aqui agora. Vou falar alguma palavra e você responde em seguida. Vamos lá. Um ídolo. Cara, eu gosto demais do Zeca. Do Zeca. Zeca Pagodinho, não só pela música, mas pelo homem que ele é. Sim. Pelas atitudes, um cara que tem um coração que não cabe no peito. Sim, assim. Então, sim. Acho que pra mim o Zeca é um exemplo. É um ídolo. Uma música, independente cara, se for samba, sertanejo, rock, baião. Eu quando a gente toca, quando o Cinco Samba toca, eu gosto de falar isso, dessa música,
Para mim isso aí não é uma música, para mim essa música aí é uma oração. É o Sorriso Negro. Nossa. Eu adoro essa música, acho que tem tudo a ver. Mexe com a gente, né? Demais. Sorriso Negro para mim é fantástico. O samba em si, o que é o samba para você? Ah, cara, o samba é um movimento que tem que ser mais difundido no preto. E a gente tem que desmistificar esse lance que o samba... Ah, samba é maloqueiro, samba é briga. Cara, é nada a ver, o samba é união. Samba. O samba, ele tem o poder, como a gente falou, de te levar na área nobre, na área humilde, de fazer novos amigos. Então, eu acho que o samba tem que ser bem mais respeitado, como a gente está tentando levar agora com esse canal, tem, que é maravilhoso, e vai explodir, se Deus quiser. Nossa, isso é sensacional. E para mim é isso aí, cara. O samba é alegria, o samba é amor, o samba está na nossa vida, né? Legal. Um sonho. Cara, um sonho. O que eu posso lhe dizer de um sonho? Eu queria, independente de qualquer coisa, eu acho que um sonho é que nós tivéssemos aí um país mais justo. E que, de repente, através do samba, a gente consiga levar esse ideal de um país bacana, porque a gente tem tudo aqui, cara. Deus nos privilegiou demais. Tudo. Pena que nós somos mal aproveitados, eu acredito. Eu acho que através do samba, a gente trazendo uma linguagem de vamos se unir, vamos lutar por esse país, que esse país aqui é nosso, e vamos levar isso aqui para frente. Eu acho que seria o meu sonho, era um Brasil mais unido aí. Olha a importância, esse cara é muito humano, sensacional. Marcelo, não tenho nem palavras para te agradecer. Queria que você deixasse aí um conselho para as pessoas que estão chegando agora nessa bandeira, nessa religião que é o samba. Tem muita gente nova que está vindo e muita gente que está vivendo um pouco do que a gente já tentou fazer lá atrás, né? Assim, o Benê falou, e acho que muito bem colocado, como era um preconceito antes a gente chegar numa festa, né? Poxa, olha eles lá, olha os caras lá e tal. E hoje já não é tão assim, né? Hoje o samba vem com mais, facilidade nos bares, nas casas noturnas, nos shows. Então, Rio Preto deixa de ser uma cidade somente sertaneja e hoje tem espaço para todo mundo. Sim, não só para o samba, acho que para todos os estilos, sim, né? Sim. Então, queria que você deixasse um recado para o pessoal. Ah, que tá pessoal, o que eu posso dizer para vocês aí? Eu acho que na vida a gente tem que colocar o coração em primeiro lugar. E tudo que a gente fizer no samba, ou na vida particular, ou na vida profissional, nós temos que ter duas coisas que eu acho que é fundamental para que a coisa evolua e para que a coisa siga bem. O respeito e a educação. Com respeito e com educação, cara, a gente abre portas, fecha portas. Vai longe, né? Então, o que eu posso dizer aí, gente, vamos caminhar, vamos abraçar essa bandeira do samba, vamos levar isso aí para frente. Vamos respeitar, eu acho que não é que o fulano toca mais ou o Beltrano toca menos, cada um tem seu estilo, cada um tem sua forma de tocar, mas o ideal é o quê? O samba, a gente abraçar essa bandeira, independente de quem toque mais, quem toque menos, eu acho que isso não existe, eu acho que existem estilos, não que um é melhor ou pior. E sempre com respeito, com educação, com humildade, a gente chega em qualquer lugar. Essa é a mensagem que eu tenho para deixar aí. Isso é sensacional, cara. Obrigado. Eu que te agradeço por esse bate-papo aí. Rapaziada, pessoal, vamos acionar ali, inscrever. Então, tá lá, inscreva-se. Tem o sininho lá, clica no sininho, que esse moço aqui, que esse canal tá levando uma bandeira que é fantástica. Vai ficar sensacional. Obrigado aí. Queria encerrar com uma música que eu acho que você não vai gostar muito. Um sorriso negro, um abraço negro, paz, felicidade, fica sem emprego, fica sem sossego. Negro é a raiz da liberdade. Gente, valeu, obrigado. Valeu, certo.